Aí, meus amigos, até que chegou certinho, do jeito que saiu de lá, chegou aqui. Eu achei que ia arregaçar tudo, mas não, ó. Ficou filé. Deu boa, ó. Retinha, retinha, retinha. Agora é só esperar descarregar. Aí eu vou lá carregar depois. Pegar uma madeira. Aí, aí ó. Plástico. Ui, mas tá lindo isso aqui. Creio eu que isso aqui seja pra fazer polietileno. Imagino eu, né? Ai, ai, ai. Ó, o Tayan tá lá. Pelo menos a carreta dele tá lá. Não sei se ele. Eu fui lá e não vi ele lá dentro. Não sei se ele tá em casa, deixou a carreta aí, sei lá. Vou ligar pra ele depois. Pra ver se ele fica aí. Esses palitos aqui também só atrapalham. Tu é louco. Chama, feriador, né? Enrolar essa corda. A lona tá secando. Tudo certo. Agora tá tudo costuradinho. Eu tava cheio de buraco. Mandei arrumar. Agora ficou filé. Aí, ó, estamos aí no Maden Roça. Você tá doido? Descarreguei o carro ali, tudo dominado. Agora vamos lá carregar. Carregar aqui perto da montanha aqui. E carregar uma madeira. O cara falou que ia carregar só no meio da tarde. Agora é 11. Parar no posto pra pegar um negócio, sair aqui pra lá. Aí pra depois passar lá no nosso outro lado pra ver se consigo trocar aquela mola que a gente fez. Fica a mola quebrada mesmo. Não é algo fácil. Aí vamos ali carregar o carro e depois ir pra casa. Achei que nem ia carregar hoje. Achei que nem ia descarregar hoje, no caso, né? Descarregou e vamos carregar. Achei que ia ficar em casa dormindo. Carregar pau. Que demais! Você tá doido? Madeira, o frete é bom e tudo. Ainda tenho o favor de carregar madeira por causa do peso. Mas é muito pesado. Nem eu sei falar, se fosse um caminhão forte. Fosse quando eu tava carregando azul, que era um caminhão fortezinho. Era forte o caminhão. Não é ainda, né? Eu não dava bola, mas agora esse dia é fraquinho. Me cheiro um pau nosso futuro aí, ó. Nem sei onde é que é aqui. Nunca nem vi esse lugar. Eu acho que sai da BR ali na 376. É obrigado a sair, né? Vamos dali, né? Quartou do jeito que nós gosta. Trabalhando. Você tá doido. Ó. É bom de andar de long, ó. É que eu andava de long. Se matar nessa corvinha aqui, ó. Meu Deus! Ah, não, virou pata no meu pé. É, tá bom. Calma, meu ação agora. Latinho do cão. Ó. Aí, veio de novo. Vai pra lá, ó, lata do cão. Só pra ficar melado o pé do cara, né? Você tá doido. Muito grana. É, meus amigos, estamos começando a carregar aí. Você tá doido. Aí 10 pacotinhos. 8 desse aqui e 2 pequenos. Eu podia ir só 8 desse aqui pequenininho. Aí ficava filé, né? Mas vai 8 desse aqui e 2 pequenininhos daquele lado. Você tá doido. Vai peso, hein?
Puxa um pouquinho pra trás. Um cavalo. Aí. Basta. Te encavalou aqui, ó. Aí, agora empurra. Empurra agora. Vem. Acho que fecha. Se não fechar, lascou. Tá doido. Chama no banhadinho. Nossa, que vai é bem maior. Meu Deus do céu. O cordinho não vai nem ligar. Eita, doido.